Olá, boa noite a todos. Vamos lá, eu vou pedir para quem for entrando aí dar uma curtidazinha de leve. Uma curtida não vai atrapalhar a vida de ninguém, né? Deixa eu só tirar o som aqui. Boa noite, Hermínia. Tirar o som, porque se alguém liga. Boa noite, Silvatina, boa noite. Aqui é mais cedo, mudança de horário, imagino. É, Jaiberê, boa noite. Bom, deixa eu começar já tem seis pessoas aí. Eu não vou esperar o pessoal entrar, tá? Porque fica gravado, né? Então quem não assistir agora, assiste o restante depois, tá bom? É, vou pedir aí para vocês compartilharem rapidinho o que eu sempre peço. E eu vou dar aula como se eu estivesse dando aula a pessoas que nunca pintaram na vida, tá? Herbert já está aí presente, dando boa noite a todos. Já chegamos a 9 pessoas. Vamos ver se hoje a gente tem um público alto. Alexandre Saraiva, Alexandre que é o homem das flores, né? Alexandre é o homem das flores. Vamos ver aí se rola mais um aprendizado hoje, né, Alexandre? Deixa eu também aqui entrar pelo YouTube para eu me acompanhar. Porque aí o que eu não consigo ler aí, vocês falando, eu posso ler por aqui. Deixa eu tirar o som. Então, Jaiberê, Marcos Rodrigues, Herbert. Bom, se a internet ficar travando, a gente adia para não, tá? Desejo que não fique travando. Se ficar travando muito, a gente adia essa live para amanhã. Vamos ver, vamos fazer o teste para ver. Se ficar travando aí, pois é, tá, deu uma travada aqui, mas bora ver. Se não ficar travando, se travar, a gente para a live e continua amanhã. A gente faz hoje, tá? Então me. Mas agora parece que ela não tá querendo cooperar, né? Ali, vamos lá, vamos começar. Então vamos supor que você nunca pintou uma tela de rosas, tá? Nunca pintou. Você quer aprender a pintar e nunca pintou. É, a tela, essa tela aqui, ela mede 40 por 40, tá? E o que é camada de tinta e diluição aqui, viu? Só que a minha internet, ela não é tão fraca, que ela tá travando desse jeito. Se não rolar hoje, a gente deixa para amanhã. Marli falou, eu quero o quê? Bom, então vamos lá. A gente tem aqui a tela, já foi aplicada uma queima. Essa queima eu apliquei faz tempo, não foi agora, tá? E o que eu tenho aqui é um pincel da referência 424, tá? É um pincel muito bom. É um pincel muito bom. E eu vou explicar para vocês agora. O que é que vocês vão fazer? Você vai pegar aqui, eu vou mostrar logo a referência para vocês, tá? Vamos ver o que é que vocês acharam dessa referência aqui. O que vocês acharam dessa referência? Bonita? Não é bonita? O que é que vocês acharam dessa referência? Não é boa referência? Bom, já falaram aí que tá linda. E é ela que nós vamos produzir hoje, tá bom? Vamos supor que você vai construir uma casa, tá? Vamos supor que você vai construir uma casa. Então, veja só. Antes de construir, o que é que você faz? Antes de construir, você faz o quê? Você faz um planejamento, né? Faz uma planta, você faz um projeto, você faz alguma coisa. Então, antes de você pintar a tela, você precisa criar um projeto
do que você vai fazer. Essa tela que eu estou fazendo, Joanita, boa noite. Graça Maria, boa noite. Marley, já falei. Tina, já falei. Você não tinha falado, não. Pessoal, quem puder compartilhar, dá uma... Então, o projeto que você vai fazer, eu vou usar aqui o amarelo ocre, ele está aqui, ó, na paleta, tá? Eu vou colocar ele aqui do lado, vou colocar a tinta aqui para vocês verem bem. E eu vou molhar com o diluente, vou molhar. Aí eu vou criar tipo uma laminha, ela está escorrendo aqui. Não sei se você está vendo. E aqui eu vou fazer um projeto, tá? Antes de fazer a tela, eu vou fazer um projeto. A primeira coisa do projeto que eu vou fazer aqui é formato. Esse formato que eu vou fazer é um formato circular, ou seja, eu tô fazendo lá a referência, mas eu não vou exatamente do mesmo jeito que está na referência. Eu tenho a referência fazer exatamente igual como uma referência. Então, a primeira coisa que eu fiz aqui foi um projeto de espaço onde eu vou construir a minha tela de rosa. Então, a primeira coisa que eu fiz é lançar um projeto aqui circular, tá? Que você também pode chamar de oval. Aqui, como a tela é quadrada, ele ficou mais circular, tá? Não ficou tão oval. Quando é uma tela retangular, aí ele fica oval, não fica circular. Bom, aí depois de pegar e fazer o circo, você vai começar a colocar as rosas onde você quer. Então você vem aqui, ó, e faz um círculo aqui, ó. Você vai vir aqui, vai fazer um círculo, não precisa desenhar rosas, tá? Vai fazer um círculo aqui, ó. Esse círculo aqui, não sei se vocês estão vendo bem. Me digam alguma coisa aí se vocês estão vendo bem, sim ou não, tá? Me digam aí se vocês estão vendo bem esse círculo que eu estou fazendo, já que eu estou fazendo um pouco claro, tá? Então fiz aqui um círculo. Vera, seja bem-vinda, Vera. Pessoal, dá uma compartilhada aí. A gente só estamos aí com 9 pessoas. Agora baixou para 7. O pessoal está saindo, o pessoal está indo embora. Não sei se é porque eu não estou explicando direito, mas chegamos aí a 20 e agora caímos para 9. Vamos dar uma compartilhada. Eu acho que o pessoal saiu para chamar mais gente, né? Então você vai pegar aí, ó, você vai fazer um círculo, tá? E esse círculo vai ser onde vai ter uma rosa. Agora eu vou pegar aqui atrás, ó, e vou fazer o círculo. Então vejam que você não precisa ser um grande desenhista para de rosa. Então aqui nesse meio eu vou fazer outro círculo. Val Prazer, seja bem-vindo, Val. Então eu não desenhei flores. Seja muito bem-vinda, Val. Muito, muito bem-vinda mesmo. Todos muito bem-vindos aqui na minha live, tá? Estou entendendo aí a parte, né, Betânia? Betânia Guilherme, seja bem-vinda. Então, eu tenho aqui o formato, que é essa parte redonda. Eu tenho esses círculos onde eu vou produzir as rosas, tá? Para poder posicioná-las de forma correta. E uma coisa importante que você pode também se ligar é trabalhar com os ímpares, tá? De preferência, números ímpares. Então, ó, cuidado para não fazer um círculo muito perfeito, tá? Para não colocar um aqui certinho, ó. Eu vou puxar essa aqui meio para cá. Então, olha aí, eu tenho os círculos. Quantos círculos eu tenho? Um, dois, três, quatro, cinco. De preferência, números ímpares, tá? De preferência, números ímpares. Ok? Então, primeira coisa que você vai fazer agora é, ó, eu já trabalhei o formato, eu já dei uma mão de amarelo, eu já trabalhei os círculos. Agora eu vou trabalhar com a tinta mais diluída, tá? Mais diluída. Lembrando que a referência que nós vamos mostrar é essa daqui. Não vamos fazer igual, vamos ter apenas como referência, tá? Como referência. Então vejam só, eu tenho aqui essa parte. Eu agora, como eu quero fazer na técnica à la prima, eu não vou usar a técnica gordo sobre magro.
Meus alunos estão muito acostumados, né? A gente sempre trabalha agudo sobre mago. Hoje eu vou trabalhar lá prima. Então eu vou usar esse produto aqui, ó. Tá? Que produto é esse aqui? Alguém que é meus alunos sabe me dizer o que é isso aqui? Pessoal que são meus alunos, podem me dizer, por favor, que material é esse aqui? O que é isso aqui que eu preparei? Certidade aqui pronta. Deixei aqui uma quantidade já pronta. Porque assim, sempre quando eu vou pintar lá prima, eu uso, tá, o milho. Então, o que é que eu vou fazer agora? Preste atenção. Esse milho é um meio a meio de óleo de linhaça com diluente, tá? É um meio a meio de óleo de linhaça com diluente. Metade óleo de linhaça, metade diluente. Então, o diluente todo mundo já conhece. E o diluente é esse aqui que eu estou usando, ó. Diluente da marca Eco. Eu vou pegar aqui, ó, esse milho. Preste atenção. Eu vou pegar isso porque eu quero pintar lá prima, tá? Se não fosse lá prima, eu não faria desse jeito. Vou pegar aqui, mas esse milho aqui. Beleza? Olha. Vocês que quiserem pintar, por exemplo, numa feira, quiserem pintar numa exposição, uma coisa mais rápida, você pega aqui esse milho, ó, vou pegar aqui um pincel, vou tirar o excesso na borda e vou passar na tela. Professor, para que você está passando isso aí? É como se você estivesse tentando brincar de deslizar no piso de cerâmica e você passasse a mão, tá? E você gosta esse material aqui, esse óleo de linhaça com diluente, que a gente chama de para tinta poder correr. E para que eu quero? Eu quero que ela corra porque eu não quero usar gordo sobre magro. Eu quero usar a tinta pura, tá? Então a gente vai pintar direto. Por quê? Porque eu quero começar e terminar essa tela ainda hoje nessa live, tá? Eu não quero deixar para outro dia, nem para outra noite. Eu quero terminar hoje, eu quero terminar ainda nessa live, eu quero concluir essa tela. Então, meu prazo para terminar essa tela é uma hora. Vamos ver se eu vou conseguir cumprir. Agora, eu vou começar a colocar tintas aqui ao lado. A primeira tinta que eu vou pegar, anota aí quem quiser. É o indiano, vou colocar ele aqui. Indiano, coloca aí. Anota aí, amarelo indiano. Anota aí também, quem quer aprender, branco de titânio. Branco de titânio. Pessoal interessado em aprender, presta muita atenção, tá? Então, coloca aí amarelo indiano. Também coloca aí. Anota aí também, verde esmeralda. Anota aí, verde esmeralda. Verde esmeraldina 73, tá? Da marca Cofix. O número dele é 73. Também eu vou pegar aqui, ó, azul cobalto 66. Azul cobalto 66. Coloca aí azul cobalto 66. Tô procurando uma cor aqui, tá? Rapidinho. Inclusive, eu já peguei nela agora à tarde. Mas eu tenho mania de pegar as coisas e sair soltando, achando que na hora que eu quiser eu vou encontrar. Mas aí eu procuro, naquele momento que eu procuro, ela se esconde. Ela gosta. Achei. Pronto, para saber que estava aqui perto. Isso aqui é o magenta, tá? Então anota aí, magenta. Eu vou repetir as cores e vou repetir também. É a numeração, eu vou falar a numeração também, tá? Eu só não lembro agora desse magenta, porque esse aqui que eu estou usando, ele é importado. Esse aqui é da marca Winston e Newton. Winston e Newton. Beleza? Então esse aí, eu não sei o número, mas vamos lá. 52, da marca Cofix.
102 da marca Cofix, 73 da marca Cofix, 66 da marca Cofix, e se eu não me engano, esse aqui da Cofix é 60. Eu não estou lembrado não, mas vocês podem dar uma conferida aí na internet, no Google, para ajudar aí os amigos. Então a gente vai desde já marcar aqui as flores, lembrando que eu passei, não esqueçam desse detalhe importante, ó. Eu passei o mídio, tá? Na tela para fora, beleza? Então primeiro eu vou marcar as flores. Então eu vou pegar aqui, ó, o magenta, olha só. Vou colocar um pouco de branco nele, presta atenção. Um pouco de branco, um pouco de amarelo e um pouco de azul. Não sei se vocês perceberam, mas amarelo, azul e vermelho são as três primárias. Então eu peguei uma primária, duas primárias e três primárias. Quantas primárias existem? Me digam aí, por favor, quantas primárias existem? Eu quero respostas, tá? Adriana, boa noite. Val, já dei boa noite. Então, pessoal, eu estou colocando aqui amarelo, azul e vermelho. São três primárias. Quantas primárias existem? Digam, por favor, a mim, quantas primárias existem? Eu vou esperar a resposta. Se ninguém responder, eu fico aqui parado. Três. Muito bem, Marli. Agora eu vou perguntar. E, Marli, eu usei quantas das três? Usei as três, né? Usei amarelo, usei azul e usei vermelho, tá? E ainda usei branco, ó, ainda usei branco. Bom, eu não vou diluir a tinta. Eu venho daqui, presta atenção, e vou para cá, ó. Vejam como a tinta vai correr fácil na paleta, na tela. Aí eu pergunto a vocês, por que ela tá correndo fácil na tela, mesmo a tinta estando pura? Por quê? Alguém sabe me dizer por que ela tá correndo fácil? Alguém pode me dizer por que a tinta está correndo fácil, mesmo eu usando, por causa do mídio. Lembra que eu falei do chão ensaboado? Eu acho que todo mundo que é criança já brincou disso, né? A mãe está lavando lá o chão, aí ensaboa, né? Aí você começa a correr como se tivesse com patins nos pés, né? E começa a correr e deslizar. Tá? Começa a deslizar. Então, a função do mídio aqui foi exatamente fazer com que a superfície da tela se toque de tinta correr, mesmo sem você acrescentar nada a ela, sem você precisar diluir a tinta. Ó, eu já tenho um círculo aqui meio rosa. Olha só a nossa referência. Uma rosa, duas rosas, três rosas, amarela, duas amarelas. Você não é obrigado a seguir esse caminho. Você pode fazer diferente. Afinal, o quadro é seu e você coloca. Não é porque está queimado, não. É por causa do diluente, tá, Jaberi? O diluente é que faz a tinta correr. Então, eu vou pegar essa outra aqui da minha referência, que é outra rosa, só que essa aqui está um pouquinho mais escura. Aí eu faço assim, ó, vermelho, que é o meu vermelho, é o magenta, tá? Vermelho, ó, pouquinho mais de azul, pouquinho mais de amarelo e menos branco, tá? Eu coloquei branco, sim, mas coloquei muito? Não, coloquei pouco, né? Então aqui eu já tenho uma cor levemente mais escura. Por que mais escura? Porque eu diminuí a quantidade de branco, tá? Esse é o motivo pelo qual essa cor agora ficou um pouquinho mais escura. Se vocês não estiverem entendendo alguma coisa, por favor, perguntem, tá? Para responder. Embora essa aula não esteja cobrando nada, a gente tem o nosso curso de flores, mas essa aula também é para os alunos de flores. Eles deveriam estar aqui assistindo essa aula, beleza? Eles deveriam, mas também
eu estou dando essa aula aí 0800 para vocês, né? Essa técnica que eu estou fazendo não tem mapeamento, tá? Ela é, eu estou pulando fases. Aqui é como se eu tivesse seguindo direto para o acabamento, beleza? Essa técnica é chamada de La Prima, beleza? É La Prima. Então, não tem aquelas outras fases todas que tem no Gordo Sobre o Mago. Eu prefiro o Gordo Sobre o Mago, tá? Luiz Santos, boa noite. Só a internet tá oscilando, mas tá voltando, tá? Deixa o celular aqui no computador, senão já a live vai cair por causa do celular que vai descarregar. Eu tenho mais uma cor de rosa, mais uma cor de rosa aqui, mais uma cor de rosa aqui embaixo. Eu vou fazer perguntas e eu quero respostas, que é para você, para eu ter certeza que vocês estão entendendo o processo, tá? Eu vou fazer perguntas e vou querer respostas para ter certeza que vocês estão entendendo. Eu estou falando assim meio como se eu estivesse falando com crianças, falando lento, repetidamente, porque esse é o meu estilo de trabalhar, tá? É, a internet hoje não tá cooperando, mas vamos tentar continuar para não ter que vir de novo amanhã, senão vou ter que vir de novo amanhã. O sucesso dessa técnica aqui também depende muito da qualidade do tecido da tela, tá? Também, não é só isso, né? Olha o também aí que eu coloquei. Também depende muito da qualidade do tecido do pano, do tecido da tela, né? Tecido do pano não, tecido da tela, do pano que você primatou aqui. Esse pincel número 14, da referência 424, tá? Quem quiser anotar, Condor, o bicho é caro, viu? Mas o que ele tem de caro, tem de bom, vale a pena investir. Eu comprei esse pincel, ele custou mais de R$50 aqui em Recife. Só ele custou mais de 50. Mas, em compensação, o tempo de vida dele, né? A vida útil dele é mais longa do que das outras marcas. Ou seja, se você comprar um de 25 e esse for 50, esse vai durar 5 vezes mais do que o de 25. Então, vale a pena comprar o de 25 ou o de 50? Se o de 50 vai durar 5 vezes mais. Então, vamos lá. Agora eu tenho essas rosas duas que são amarelas. Presta atenção. Eu vou pegar aqui, ó. Amarelo. Vou esperar vocês responderem aí. Eu vou pintar só de amarelo, sim ou não? A resposta, tá? Se ninguém responder, eu vou imaginar que ninguém sabe a resposta. Não vou pintar só de amarelo. Então, não esqueça que a gente trabalha com as três primárias. Então, além do amarelo, presta atenção, além do amarelo, aí é que mora o segredo. Aí é onde se esconde o pulo do gato. Você vai pegar, ó, um pouquinho de azul. Olha, um pouquinho de azul e um pouquinho de vermelho. Então, nada de amarelo puro. Agora eu vou pegar também um pouquinho de branco, já que essa rosa ela é creme. Internet caindo é fogo, né? Agora eu vou... Lembre-se que esse amarelo aqui tem azul, além de amarelo, só que é bem pouquinho, ó. Não perde o tom amarelado e um pouco de vermelho com branco. Então, nesse amarelo aqui, ele tem azul, ele tem vermelho e tem branco.
Pois é, olha que resposta linda, Marli. Gostei, adorei. É isso, o segredo é essa harmonia, ou seja, o vermelho, o azul e o amarelo são as cores primárias e eles precisam estar presentes em tudo para que haja harmonia entre as partes. Então aí é que mora o segredo do assunto. Aí você diz assim, mas professor, não é melhor comprar a tinta pronta não? Eu vou dizer, é, pode ser. Mas você não vai conseguir alcançar harmonia na sua pintura, porque mesmo a rosa sendo amarela, ela tem azul. Mesmo a rosa sendo branca, ela tem vermelho. Mesmo a rosa sendo rosa, ela tem amarelo, ela tem azul. Quando você pinta a rosa, aperta a harmonia, tá? Você perde a harmonia do ser, da atmosfera, né? Do ambiente. Então, esse amarelo aqui tem azul. Olha eu pegando azul aqui, ó. Estão vendo aí azul? Ó, azul, vermelho. Só que quem está prevalecendo aqui é o amarelo, tá? Não é vermelho, não é o azul, é o amarelo. Mas tem vermelho? Tem. Tem azul? Tem. Mas não deixou de ser amarelo por causa disso. Então isso aí é que vai dar a harmonia entre a flor amarela e a flor vermelha. Todo mundo entendeu essa parte? Então esse para mim é o segredo, que quando eu descobri esse segredo, meus quadros passaram a ter mais harmonia, tá? O meu trabalho melhorou só em eu descobrir isso, tá? Eu não precisei melhorar minha pincelada, eu não precisei... Pois é, ela tá caindo e voltando, né? Mas aí eu não posso fazer nada. O que eu posso fazer é interromper hoje a live e deixar para amanhã. O que é que vocês acham? Devo interromper e deixar para amanhã ou continuar? E aí? Eu acho que quando ficar gravado aí no YouTube, não vai ficar cortando não. Aí, quem assistiu agora, assiste depois, tá? Então vejam que eu trabalhei com a tinta pura, tá? E agora eu já deixei, ó, as bolotinhas das rosas já estão na tela. Vamos continuar. E agora eu vou trabalhar o fundo. Presta atenção, que eu agora vou trabalhar essa parte aqui fora. Agora eu vou pegar verde. Pegar verde. Aí eu pergunto a vocês, eu coloco só verde, sim ou não? Só verde, sim ou não? Eu coloco só verde e vou pintar só com verde ou não? E aí, o que é que vocês acham? Não, né? Não, o que é que eu pego agora? Eu pego aqui, ó, o amarelo. Vou jogar um pouco de amarelo aqui. Vou jogar, joguei amarelo para clarear, tá? Vou jogar vermelho. Jogar vermelho. Aí eu pergunto, eu preciso jogar azul? Depende, se eu quiser sim, se eu não quiser não, por quê? Porque o verde já tem azul, né? Então eu vou botar aqui um pouco de azul, só por questão de harmonia. Não, só por questão de dar um azul mais claro mesmo. Fátima Martins, boa noite professor, boa noite a todos. Boa noite, Fátima. Persistência é o segredo, isso mesmo. Vamos continuar, porque eu acho que depois que ficar gravado não vai ficar cortando, não. Ó, aí eu venho aqui no meio e começo a jogar um pouquinho de verde. Ó, se eu sentir que a tela está puxando muito, eu pego aqui o mídio, tirei aqui o mídio, ó, e vou passar mais um pouco dele por aqui. É porque essa tela, ela, eu já falei dela aqui algumas vezes. O nome dela é casca de ovo. Ela é uma tela meio resseca. Ela é muito boa quando você trabalha com camada. Mas quando você trabalha com ela direto, ela é meio ressecada. Então, por isso que eu estou molhando, porque ela está puxando muito rápido. Aí, quando eu vou trabalhar o mídio já secou, tá? É por isso que eu estou molhando de novo aqui. Aqui eu vou marcar aqui um pouquinho de verde, ó.
Só para saber onde é que vai ter umas folhinhas, vou colocar mais no verde, tá? E vou, ó, dar uma marcação do vermelho, tá? O verde, quando pega vermelho em quadro de rosas, ele fica muito bonito. Vale a pena trabalhar essa harmonia de vermelho, amarelo e azul também nas folhas, tá? Também nas folhas. Vale a pena, porque dá uma harmonia muito grande ao quadro. A tonalidade, ela conversa demais com a... Não esquece daquela marcação que eu fiz, daquela parte que eu vou respeitar. A folha não vai passar daquela parte redonda, tá? Ela vai ficar daqui dentro. Vou jogar também umas folhas por aqui. Aqui eu estou só marcando, eu ainda não estou fazendo as folhas. Eu estou só marcando onde vai ser. Pode sair um pouco, mas não muito, tá? Anselmo Nil, boa noite, meu amigo. Seja bem-vindo. Olha a presença do vermelho no verde, do amarelo, se eu quiser, do azul. Beleza? Não vai pelo caminho de querer usar verde puro, vermelho puro, tá? Eu sei que vai ter outros professores que vão ensinar bem diferente disso, mas cabe a vocês aí, né, que são artistas, pintores, provarem todas as técnicas possíveis e escolherem o que é que quer para vocês, o que é que vocês acham. Ó, tô acrescentando até branco aqui, ó, e azul para dar mais suavidade. Vocês, como artistas, vocês devem tentar decidir, né, o que é melhor para vocês, qual professor ou qual conhecimento ou qual informação vocês acharam mais interessante. E assim tomar uma decisão, porque eu tomei a minha, né? Eu tomei a minha, que foi sempre usar um pouco de cada cor. Eu percebi uma melhora gigantesca no meu trabalho. Agora cabe, claro, não a mim, a vocês decidirem qual o melhor caminho aí para vocês seguir, beleza? Mas vocês é que tem que decidir o que é melhor para vocês. Vocês que decidem, né? Pois é, inclusive, você pode até ver que faz sentido, né? Por que faz sentido essa questão de usar vermelho, azul e amarelo? Pelo aquele conhecimento de Isaac Newton, que ele percebeu que a luz branca, ela possuía uma coisa chamada espectro de luz. Quando ele distribuiu o espectro de luz, ele percebeu que do espectro de luz saíam 7 cores. E quais são essas 7 cores, professor? Vermelho, laranja, amarelo, verde, também saía o ciano e o violeta, 7 cores. Então ele percebeu também, né, que a partir dessas 7 cores, a gente pode trabalhar cores primárias e secundárias. E quer dizer que na luz branca, ou seja, na atmosfera, tem a presença de todas as cores. Se tem a presença de todas as cores, então tem que ter a presença do vermelho, do azul e do amarelo. Então eles estão presentes em tudo, em todos os ambientes, tá? Toda cor que você olhar, nada mais é do que a devolução da luz. Até porque a cor não existe, né? A cor, ela é captada através da vibração da cor. Então quando você começa a estudar essas coisas, você começa a perceber que tudo isso faz muito sentido. Então, ó, trabalhei agora essa parte. Agora eu venho trabalhando essa parte de fora aqui, ó. Essa parte de fora. Eu já tenho a marcação das flores, já tenho a marcação das folhas. Agora eu vou pegar aqui um outro pincel, que é um pincel um pouco mais duro do que esse. Esse é muito molinho. E vou trabalhar agora a parte do fundo. Nessa parte do fundo eu vou usar muito branco, já que a referência ela é desse jeito. Eu vou usar muito branco. Então eu peguei aqui um pincel um pouco mais duro. É o mesmo referência 424, mas só que esse aqui está mais velho, ele está mais aberto. Ele foi mal lavado, ó, ele ficou meio amassado aqui na frente. E agora eu vou trabalhar a parte do fundo. Então eu vou pegar aqui, eu vou botar mais branco.
mais branco. E eu pergunto, eu posso usar só branco aqui no fundo? Não, eu tenho que usar, ó, preste atenção, branco, branco, pouquinho de amarelo, só que eu tenho que escolher uma cor para prevalecer, né? Pouquinho de amarelo, pouquinho de vermelho e pouquinho de azul, para poder dar harmonia com as flores e com as folhas. Só que quem é que vai prevalecer nessa parte aqui? Eu vou deixar prevalecendo um pouco do vermelho. Então eu vou botar um pouco mais de vermelho do que de azul e amarelo. Entenderam aí? Agora eu vou para essa parte aqui do fundo. Como essa tela ela puxa muito, como eu avisei, eu vou molhar um pouco. Não é para molhar tanto quanto eu estou molhando. Eu estou molhando aqui por causa desse tecido aqui que eu estou trabalhando, tá? Mas se fosse um outro tecido que não absorvesse tão rápido, não precisaria estar molhando tanto como eu estou molhando aqui. Uma vez só que você molhasse, já seria o suficiente. Eu estou molhando muito aqui por causa desse tecido. Ele puxa demais, ele é meio resseco. E a tinta não está correndo nele, é por isso. Mas se não fosse isso, não precisava molhar tanto, tá? Cuidado para não seguir. Tem que se ligar que isso aí está acontecendo por causa do tecido. Mas o seu tecido possa ser que ele haja de modo diferente do meu, tá? Se liguem nisso. Laura Ivânia, boa noite. Inês. Deixa eu ver o que foi que Inês falou aqui, que ela falou muita coisa, não deu para ler por aí, não. É, uma coisa boa, interessante que fizeram, foi um exame com um microscópio no leite materno, meio branco, predominando, microscópio é todo colorido. Olha aí, tá vendo? Então confirmou o que eu acabei de falar, que a gente acha que só tem uma cor, mas não é bem assim não, tem mais de uma cor. Isso é tudo, né? Não é só o branco não, o branco é a presença de todas as cores. O objeto fica branco porque a superfície ela devolve todas as cores para você. Vocês sabem por que as superfícies pretas elas são tão quentes, elas esquentam tanto? Quem é que sabe por que as superfícies pretas esquentam tanto? Alguém sabe ou não? Alguém sabe por que blusa preta, carro preto esquenta tanto? Alguém sabe? Samuel Dourado, boa noite, seja bem-vindo. Alguém sabe me dizer por quê? Olha, saiu uma resposta bem interessante aí. É exatamente isso mesmo. Mas tem uma explicação mais completa, né? Pois é, a verdade é porque ela absorve a luz, né? Ela não devolve, ela absorve. Então, como ela absorve, ela esquenta. O branco, ao contrário, o branco refresca. Por que o branco refresca? Porque ele devolve a luz. Então, tudo tem a ver com a luz, tá? Se a luz é composta das cores primárias, então, é logicamente, você tem que trabalhar com primário em todo canto. Por isso que minha paleta é primária e é reduzida, tá? Justamente por essa razão. Esse é o motivo da minha paleta ser uma paleta tão pequena, amarelo, verde, azul, vermelho e branco só. Aí eu pergunto a vocês, e para que mais do que isso? Para que? Precisa de mais do que isso? Cada um é que vai julgar, né? Se precisa ou não. Eu acho que não precisa. Vai ficar travando, tá? Eu já percebi que hoje não vai ter jeito. Mas eu acho que lá no YouTube, quando terminar a live, não vai ficar cortado. Campina Grande, pertinho, né? Paraíba, aqui perto. Eu acho que daqui para Campina Grande tem aí uns 100 e poucos quilômetros, né? Perto. Não é tão longe, não. Eu já passei pelo lado de Campina Grande, mas eu nunca entrei na cidade. Eu nunca fui em Campina Grande. Passei por fora, né?
Passei por trás, eu estava indo para o sertão, viu? Aí, Itamar, né? Aí eu passei por fora de Campina Grande. Na volta, eu até me enganei e entrei, como que ia entrar, mas quando eu vi que estava indo pelo caminho errado, Itamar Barbosa. Aí eu não entrei, eu voltei, eu fiz a curva no meio da rua e voltei pelo caminho certo. Quando eu vi que estava pegando para dentro da cidade de Campina Grande, aí eu voltei. Eu não segui em frente, mas por pouco eu não ia para dentro de Campina Grande. Passei por fora, passei por trás. Mas a cidade vista de fora é muito grande, é uma cidade bem grande. Ó, eu tô colocando aqui uma mistura de azul, vermelho e amarelo com branco, muito branco para essa parte externa. Percebam que eu já determinei folhas e já determinei as flores, tá? Já determinei. Idaci veio dar um joinha. Obrigado, Idaci. Ayrton Valdemir, boa noite. O público hoje tá massa. Fazia tempo que eu não conseguia colocar tanta gente na minha live, tá? Daqui a pouco eu vou fazer alguns convites para vocês aí, lançar algumas promoções também. Semana de Black Friday, né? Black Friday, aí a gente vai lançar algumas promoções para vocês. Quem for embora vai perder, né? Pois é, Giovana. Ó, deixa aí só os círculos, tá? Não determina muita coisa aí agora. A gente começou de 6h30, então já vão aí 40 minutos e mais um pouquinho de live. Vocês querem que eu pare e deixe para terminar outro dia ou querem que eu termine hoje? Quem quer que eu termine hoje, diz alguma coisa aí ou dá um joinha aí. Sim, pessoal, lembrando que hoje é o aniversário de Maroca, viu? Maroca tá aí, aniversário dela. Vamos desejar feliz aniversário para ela. Vamos dar um feliz aniversário aí para Mara, todo mundo, quem puder escrever, dá um feliz aniversário aí para Mara, ela tá aí falando. Hoje é o aniversário dela, hoje ela tá completando aí mais um aninho de vida. Mara, se eu não me engano, ela hoje está fazendo 18 anos. Se eu não me engano, é 18 anos que ela está fazendo hoje. Então vamos desejar a Mara aí um feliz aniversário para ela. Se tiver mais algum aniversariante aí, avisa para a gente também desejar um feliz aniversário. Hoje é feliz aniversário para nossa amiga, essa amiga iluminada, né? Essa amiga iluminada que é a Mara. Mara Maravilha! Ela está completando hoje 18 anos. Olha aí, tá vendo? Eu aprendi na minha vida que a gente nunca deve dizer e nem perguntar a idade de uma mulher, né? Então toda mulher tem 18 anos, tá? Nenhuma mulher tem mais do que 18 anos, nenhum. Vamos lá, estou correndo aqui, ó. Estou correndo para a gente chegar logo na fase de acabamento. Já que vocês pediram para a gente terminar hoje, eu estou misturando aqui, ó, amarelo, azul e vermelho, amarelo, azul e vermelho. E aqui eu vou dando as cores, tá? Bem rapidinho aqui, eu peguei o um pincel até mais duro para justamente poder espalhar a tinta mais fácil.
Já que essa tela aqui também não tem muito fácil para ela, não. Ela é dura mesmo. Dá um pouquinho de trabalho espalhar tinta nela. Mas eu tô tentando. Lembrando que isso aqui é tinta óleo, tá? Perguntaram aí. Tinta óleo. Não tem acrílico aqui, não. É óleo mesmo. Dá para fazer também na técnica mista, né? Usando óleo e acrílico ao mesmo tempo. Você pode usar o acrílico primeiro e o óleo depois. Vamos lá, vamos curtir aí. Hoje é dia de sorteio, mas o sorteio foi adiado. Então, quem ganhar hoje, não fique muito feliz porque o sorteio foi adiado. Tá? Eu estou fazendo o sorteio de uma tela. Já eu vou colocar aqui a tela do sorteio para vocês. O sorteio foi adiado justamente porque eu não consegui vender todos os números. Então, se tem alguém que não está sabendo do sorteio, está rolando o sorteio aí de uma tela de flores. Uma tela belíssima de flores. E o sorteio custa R$20 cada número. E a numeração vai de 00 a 99. Já eu vou mostrar para vocês aí a tela do sorteio. E eu vou torcer aí para que vocês gostem da tela. E também queiram participar do sorteio com apenas R$20. Para ajudar aqui, né, na construção, na conclusão, na parte da escada do ateliê. Pronto, vamos agora. Beleza, quem já pagou, né? Não tem mais nem o que falar. Vamos lá. Quem pagou, pagou. Quem não pagou, tem que pagar. O sorteio foi adiado para o dia 27, viu, Laurivânia? Sorteio adiado. Agora eu vou mostrar o segredo da rosa. Vamos fazer logo as rosas vermelhas, tá? Vamos deixar logo essas rosas prontas e depois a gente trabalha o restante. Vamos lá, que eu sei que todo mundo está ansioso para ver a rosa. Então, vou pegar aqui, ó, o magenta, pode ser carmim ou alizarim, tá? Vou pegar aqui a magenta, só para poder fazer o traço. E eu vou fazer como se fosse uma taça. Olha só, você vai colocar aqui a direção da rosa. Olha, estão vendo aí? Eu vou fazer logo em todas, tá? Para todo mundo entender bem. Entenderam aí? Que letra é essa que eu estou colocando aqui? Que letra é essa? Letra C, né? Letra C, ó. A letra C, ela vai dar a direção da rosa, ou seja, essa tá para cima, essa tá para a esquerda e essa tá para baixo, meio que para a direita. Exatamente como na referência. Olhem aí. Olhem aqui, ó. Essa daqui tá para cima, essa aqui tá para a esquerda e essa aqui tá para baixo, para a direita, tá? Eu tô seguindo a referência, que é para a gente poder ter um posicionamento melhor. Beleza? Agora vocês vão fazer assim, ó. Vocês vão puxar um pauzinho. Vamos puxar aqui, ó. Um pauzinho, um tracinho, né? Um tracinho, presta atenção. Todo mundo entendeu aí essa parte? Eu vou colocar bem perto mesmo, quase entrando na tela, para todo mundo ver isso de um modo que nunca viram antes. Beleza? Todo mundo entendeu aí? Então, o formato, eu vou desenhar aqui, ó. Presta atenção. O formato é esse aqui, ó. Todo mundo viu lá o círculo? Primeiro faz o círculo, dá a cor ao círculo, depois você direciona, ó. Fazendo isso, fica quase um Y, né? Quase um Y, só que não é o Y, porque o Y é fechado. Esse aqui é meio circular. Aqui você vai fazer um traço pequeno, como se fosse uma taça. Como se fosse uma taça. Aqui, ó. Aqui, ó.
Ó. E aqui, olha aí. Eu vou esperar vocês dizerem aí se vocês estão entendendo ou não. Todo mundo entendeu? Sim ou não? Vou esperar todo mundo falar, mas pelo menos alguns, né? Pelo menos alguns. Beleza? Agora deixa eu puxar um pouquinho para cá, que é para vocês verem a cor também, né? Pronto. Só que agora você não vai fazer pétala. Você vai pegar aqui, ó, ó, o vermelho, que é o magenta, tá ele aqui. E vai colocar um pouquinho de verde. Lembre-se que o verde é a presença do amarelo e do azul. Então, quando você mistura verde no vermelho, você está misturando amarelo e azul, tá? Então, ó, aqui está o formato. Você vai pegar essa meia lua aqui e vai fazer isso, ó. Você vai preenchê-la. Todo mundo viu aí? Só não vai aprender quem não quer. E aula dessa aí, nem por R$1.000, nem por R$100.000 você não acha por aí, viu? Vamos lá, isso aí foi a maneira que eu encontrei mais fácil possível de ensinar a vocês. Agora você vai pegar o pano, vai limpar o pincel, tira a tinta do pano e faz isso, ó. Você aqui vai esfumaçar a parte de cima. Esfumaçar. Sabe o que é esfumaçar ou não? Quem não sabe vai ter que voltar para o ABC da arte, tá? Esfumaçou. Agora você vai ver a luz está vindo de que lado? A luz está vindo de cá. Aí você vai voltar para o vermelho. Você vai dar um toquezinho de verde nele. Toquezinho. Vermelho com verde, esmeralda com magenta. E você vai dar uma corzinha do lado de cá, ó. Esse é o lado da sombra. Sombra da rosa, tá? Sombra da rosa. A rosa já tá começando a querer nascer. Eu já tô vendo rosa aí, tá? Quem não consegue ver, eu não posso fazer nada, mas eu já tô vendo rosa aí. Joga a sombra, joga a sombra, sombra, ó, vermelho, magenta, né? Um pouquinho de verde, um pouquinho de nada de verde. Se botar muito verde, vai ficar marrom. Não é marrom, viu? Não é marrom, é vermelho com um toquezinho só de verde. Beleza? Não é para fazer marrom. Presta atenção para não fazer errado e dizer que foi eu que ensinei errado. Presta atenção. Para de conversar, desliga a televisão, para de mexer no WhatsApp e aproveita aí para aprender, viu? Pronto, olha aí. Sombra e luz, tá? Aí eu vou pegar aqui, ó, vermelho de novo, com um pouquinho de verde. Agora eu vou fazer aqui dentro, ó. Pegar um pouquinho só mais de verde. Cuidado com o verde, senão fica marrom. Beleza? Ó, coloquei aqui dentro do Czinho que eu fiz. Agora eu vou esfumaçando pra cima. Vai esfumaçando. Esfumaçando, ó. Só não vai esfumaçar aqui, ó. Vai esfumaçar só nessa parte de cima. Não precisa esfumaçar aqui perto do C, tá? Agora eu vou fazer a sombra. Onde é que tá a luz? Eu tenho uma sombra dessa rosa projetada sobre essa. Então eu já vou jogar uma sombra aqui, ó. Vermelho com toquezinho de verde. Já vou jogar uma sombra projetada aqui. Agora eu vou pegar, eu tô usando magenta, mas pode usar carmim, pode usar também alizarim, tá? Beleza. Vamos lá. Agora eu vou jogar um pouco de aqui embaixo, porque a luz tá vindo de cima. Eu vou, ó, dar uma escurecida aqui.
Lembre-se que a tinta tá molhada, não esquece disso não, tá? Eu vou voltar para acender o tracinho aqui embaixo que eu apaguei, ó. Vocês lembram dele aqui, né? Olha ele aqui, ó. Estão vendo ele aqui? Ele tá aqui, ó. Eu tinha apagado ele, porque quando eu passei a parte da sombra, ele apagou. Eu vou acendê-lo aqui de novo. Pronto, acendi. Então, só nesse jogo de sombra e luz, a rosa já começa a ganhar forma. Agora vou eu de novo aqui para outra rosa. Outra, ó. Vou pegar o C aqui, ó. Ó, eu estou repetindo para vocês poderem entender o processo. Perceba que eu não desenhei pétala, não desenhei nada. Eu fiz só o C. Aí eu vim aqui, ó. Coloquei tinta aqui dentro. Fui esfumaçando para cima e deixei esse pontinho aqui aceso. Depois joguei um pouco de sombra na parte da sombra. Só isso tudo no círculo, né? Eu não joguei forma, tá? Então vou jogar aqui dentro, ó, o escuro. Vou esfumaçar para cá. Presta atenção. Esfumacei, ó. Posso jogar um pouco mais escuro? Pode. Pode ficar mais claro? Pode. Você que vai decidir. Sua rosa não tem que ficar igual a minha. Nem a minha tem que ficar igual a sua. Nem tem que ficar igual da referência. Não adianta querer fazer igual do professor, porque ninguém faz igual a ninguém. Mas tente evoluir na sua, tá? Tente evoluir na sua. Tente fazer cada dia uma rosa melhor. Então vou aqui dizer uma coisa que vai desanimar muita gente, tá? Mas eu prefiro dizer a verdade, a dura verdade, do que a doce mentira, né? Não tem facilidade. Tá parecendo fácil para vocês aí, porque eu já tenho prática. Mas quando vocês forem fazer, vocês vão achar um pouquinho difícil. Mas para evoluir, professor, precisa de quê? De prática. Não existe mágica não, tá? Não tem mágica não. Eu não vim aqui trazer nenhuma mágica para ninguém. Eu vim aqui mostrar um jeito mais simples de você entender o processo, mas não significa que vai ser de graça, tá? Vai precisar de tempo, de dedicação. Então pare de querer mágica, porque mágica é enganação, tá? Não existe nada fácil, tudo é trabalhoso, tudo requer dedicação. Eu estou tentando trazer um jeito mais simples, mas não significa que tem mágica aqui. Beleza? Você, de todo jeito, vai dar um pouquinho de trabalho, vai ter que treinar. Como eu falei para vocês, às vezes a diferença da tela já muda um pouco a técnica. Aí você já começa a se perder, às vezes seu pincel está um pouco aberto, às vezes sua tinta não é tão boa. Então tudo isso vai ter que ser entendido por você durante o processo. Então não adianta eu querer dizer que, ah, vá por esse caminho que é muito fácil. Não é, tá? Não é, talvez você entenda melhor, mas vai precisar da sua dedicação, de todo jeito, vai precisar de tempo, vai precisar de persistência, vai precisar ser teimoso, não tem como não ser desse jeito. Fora disso é mágica, e mágica vocês sabem que não existe, né? Mágica é ilusão de ótica, então não caiam no truque da mágica, tudo é complicadinho, tudo dá trabalho, mas nada é impossível. Se alguém consegue, vocês também conseguem, tá? Agora vamos fazer logo a mesma coisa aí na amarela. Eu vou pegar aqui, ó, a amarela, vou colocar um pouco de vermelho e vou colocar um pouco de azul. Vermelho, azul e amarelo. Vou colocar um pouco mais de amarelo e vermelho. Vou botar muito azul, não. Senão vai ficar muito diferente da referência. Pronto, olha ele aqui. Aí, na referência, o copinho da taça tá para cá, ó. Para cá, certo? Entendeu aí? Agora eu vou puxar para cá, ó. Ó, rente com o copo, com a taça, eu vou aqui puxar, ó, um traço. Todo mundo entendeu aí? Agora vamos para outra, ó. Fazer para cá, e essa cor que eu estou fazendo foi uma mistura de amarelo, um pouquinho de vermelho, um pouquinho de azul. Olha aí. Boa noite, Neuza.
E boa noite. Deixa eu ver que nome é esse aqui, que eu não consegui ler. Neus, eu consegui, mas... Multiclau. Eliane. Vamos lá. Fiz aqui. Agora eu vou pegar essa cor e vou jogar aqui dentro. E vou esfumaçando conforme ela vai subindo. Vou esfumaçando para cá. Todo mundo está entendendo, eu sei que está todo mundo entendendo. Eu estou sentindo o clima que está todo mundo entendendo tudo aí. E está todo mundo gostando. Estou percebendo que está todo mundo gostando, nem está saindo ninguém. Vou dizer isso, daqui a pouco o povo começa a sair, né? Ó, amarelo, vermelho e azul, tá? Aí eu venho aqui, ó, preste atenção, a sombra está onde? Luz vindo de lá, a sombra do lado de cá, preste atenção, ó. Vou colocar logo a sombrinha, né? Olha aí, eu não disse que estava todo mundo entendendo tudo, eu desconfiei. Porque minha professora, quando dava aula, dizia, quando o pessoal não está comentando nada, nem perguntando nada, é dois motivos, ou está todo mundo entendendo tudo, né? Ou não está ninguém entendendo nada, um dos dois. Como está todo mundo caladinho aí, eu estou imaginando que está todo mundo aí entendendo tudo. Eu vou por esse caminho aí, beleza? Eu prefiro imaginar que está todo mundo entendendo tudo do que todo mundo, que não tem ninguém entendendo nada. Agora eu vou fazer a mesma coisa na outra. Vou encher aqui dentro. Lembre-se que ainda a gente vai definir a pétala, tá? Que é a parte ainda mais... um pouquinho mais complicado, mas não é difícil não, tá? Não é tão difícil não. Vou mostrar para vocês que depende muito da qualidade do pincel. Ó, joguei já a sombra do lado de cá. Obrigado, Silva Tina. Olha aí, ó. Coloquei do lado de cá. Então, o que foi que eu defini agora? Eu defini o furo central, eu defini a dobra final, que é essa aqui, das pétalas que vão ficar para cima e as que vão ficar para baixo. Eu defini a sombra e a luz, tá? Agora, o ideal é você voltar para o fundo, para a rosa, pega o pincel aqui, ó, encosta ele, volta para o fundo, vê se o fundo tá bom, tá? Vê se dá para evoluir no fundo. Agora a gente vem terminando o quadro. Eu só precisava definir isso para poder já vir fazendo a conclusão. Eu vou pegar esse pincel grande aqui que eu tenho. Ele está sem tinta, eu não usei ele, ele está limpo. Tá? Deixa eu pegar outro aqui. Esse aqui está meio duro. Foi sinal de que não foi bem lavado. Pronto, esse aqui, ó. Vou passar ele sem tinta. Ó. Vou dar só uma espalhada aqui, tá? Essa tela, infelizmente, ela não é boa para essa técnica aqui. Por quê? Porque a primatura dela não é tão boa, tá? Ou seja, o rapaz que faz ela não fecha muito bem a trama com as camadas que ele dá. Ela é muito boa se eu esperar essa tela secar e terminar na próxima aula. Mas como eu quero terminar agora, ela não é das melhores. Mas mesmo assim eu vou tentar, tá? Eu vou pegar aqui um branco molinho, que é esse branco aqui, ó. E vou tentar terminar agora. Vou botar um pouco do milho. Eu botei um pouco do milho aqui no branco, ó. Agora eu vou pegar um pouquinho do magenta. Esse vermelho que eu tô usando é o magenta. E vou tentar já melhorar esse fundo aqui. Vou explicar para vocês por que eu tô refazendo desse fundo, porque você precisa dar movimento a esse fundo. Se você não der movimento, fica só a rosa no meio, não fica legal, tá? Tem que dar movimento. Eu vou explicar para vocês como é que dá movimento ao fundo, senão a tela fica sem graça, fica sem forma, e eu tenho certeza que não é isso que vocês querem. Mas acontece muito, eu vejo muita tela aí com fundo liso, não é interessante, tá?
A gente vai dar uma perspectiva nesse fundo, usando como se fossem algumas folhas em outro plano, tá? Folhas em outro plano. Eu estou colocando aqui, você pode até esperar secar, se quiser, depois de alguns dias ela seca, aí você passa o milho de novo e vem fazendo essa parte que eu estou fazendo. Mas pode também fazer direto, que é como eu estou fazendo também. Agora vai ter que usar milho. Essa tela ela é muito seca, ela fica amarrando, mas eu estou usando óleo justamente para ver se ela não amarra tanto. Pois é, quem quiser fazer nossos cursos, a gente tem curso também, tá? A gente tem curso de paisagem, a gente tem o curso de flores, tem o curso de desenho, tá maravilhoso o curso de desenho. A gente tem o curso de natureza morta, que eu também estou precisando produzir aula. E tem também o curso de pássaros, que já está concluído. Tem algumas aulas também para produzir para pássaros, mas o curso em si ele já está concluído, mas eu vou produzir mais 10 aulas para o curso de pássaros. Então são 5 cursos que a gente tem. A gente tem também um sorteio que está rolando aí de uma tela 60x80. Inclusive eu estou precisando de gente para poder fechar o sorteio. Então sorteio é baratinho, é só R$20. Quem puder participar, ajudar, né? Inclusive eu nem ia fazer sorteio, mas eu perguntei ao pessoal, se eu fizer sorteio, vocês participariam? E um monte de gente disse que sim, aí eu fiz o sorteio. Só que o sorteio precisa de 100 pessoas e a gente só tem aí umas 70 e poucas pessoas. Ainda faltam umas 20 e poucas para fechar. E quem puder participar vai estar aí ajudando para que esse projeto ele continue. Eu passei um tempinho ausente porque eu peguei umas encomendas, eu estava produzindo as encomendas. E terminei que eu me afastei um pouquinho das lives, mas eu estava conversando com o Herbert, as lives foram muito importantes na minha vida, né? Foi o que me ajudou a construir o ateliê na época que eu comecei a fazer as lives. Muita gente entrou no meu curso. E agora a gente vai voltar com tudo aí nas lives, mas sempre eu vou perguntar antes se vocês querem assistir a live, qual o tema legal para a gente trabalhar. Alguém falou figura humana. Hoje eu achei interessante a gente trabalhar essa tela de rosas. Fazia um tempo que eu vinha querendo trabalhar essa referência. Eu já estava com ela salva há muito tempo. E hoje eu achei que era um bom dia para a gente trabalhar essa referência. Por isso que foi eu que escolhi essa referência, tá? Aqui eu coloquei agora um pouco mais de azul, um pouco mais de vermelho, um pouco mais de amarelo, para dar um tom mais escuro aqui nesse fundo, ó. Aqui embaixo eu vou usar um pouquinho mais de azul, menos branco, ó, um pouco mais de vermelho e um pouco mais de amarelo. Aí você vai escolher quem é que vai prevalecer, se é o azul, se é o vermelho ou se é o amarelo. Você que vai escolher, tá? Não precisa fazer igual a referência e nem precisa fazer igual o meu. Agora o fundo está ficando pronto, mas eu vou dar movimento a ele. Se liga quando eu for dar movimento, o que é que eu vou fazer para você fazer a mesma coisa. É interessante fazer isso que eu vou fazer aí no fundo. E não sai daí agora não, senão você vai perder como é que dá movimento a esse fundo, tá? Você sair daí, você não vai mais aprender essa parte. Então não sai daí agora não, ao contrário. Se sair é só para ir chamar alguém, mas voltar correndo para entender essa parte aqui dessa questão de dar movimento ao fundo. O fundo de uma tela de rosa é importante, ou o fundo pode ser qualquer cor? O que é que vocês acham? Como é que eu faço para escolher a cor, professor? A cor do fundo tem que ter todas as cores que tem na frente. Por isso que eu uso o fundo, eu faço o fundo usando vermelho, azul e amarelo, porque é exatamente as cores que tem lá nas rosas, tá? Independente da cor da rosa, eu sempre vou colocar vermelho, azul e amarelo. Bom, então vamos lá. Vou ensinar vocês a trabalhar agora a parte de dar movimento. Você vai pegar aqui, ó, branco, amarelo, vermelho e azul.
e você vai fazer como se fosse folhas lá no fundo, ó, usando as mesmas cores. Só que como o fundo está molhado, aí ele vai dar uma suavidade. Limpa aqui no pano, ó, limpa no pano e começa a trabalhar umas transparências, como se fossem umas manchas, para dar a sensação de que tem algumas folhas lá naquela parte do fundo, tá? Vou usar aqui muito branco. Sempre aqui próximo às folhas, ó, como se fosse folhas em perspectiva. O fundo é muito importante, tá? O fundo não é importante, ele é muito importante. Então começa a dar vida e movimento a essa parte aqui atrás, ó. Não deixa ela lisa de jeito nenhum, tá? De jeito nenhum. Ela é que vai dar movimento ao fundo da tela, tá? Então, ó, joga aí um verde esmeralda com branco e um pouquinho de vermelho para você começar, ó, a jogar aqui, ó, ó, umas como se fosse um movimento lá naquela parte de trás. Pode colocar um pouquinho de amarelo também, tá? Mas não deixa o fundo liso. O fundo não pode ficar liso, senão você perde o volume. Você perde movimento, tá? Olha aí um tomzinho de verde, um pouquinho de branco, um pouquinho de vermelho. Nesse fundo, criar um movimento. Dê um movimento a esse fundo, tá? Não deixa ele parado, não deixa ele liso. Vamos usar aqui um pouquinho mais de vermelho e verde e um pouquinho de amarelo. Vocês estão percebendo aí como vai ficando bonito quando você vai dando movimento a esse fundo. Se você deixar o fundo da tela chapado, liso, você vai perder a harmonia, vai perder... Não a harmonia, mas vai perder a chance de dar movimento nessa parte aqui embaixo. Bom, eu vou dizer algo a vocês aí que vocês estão vendo. Eu não pintei uma paisagem com neve. Nunca. 21 anos que eu pinto. Eu acho que é porque assim, não tenho nada contra não, tá? Mas como eu sou pernambucano, nascido e criado, nunca vi neve na minha vida, né? Eu não sinto vontade, eu sinto vontade de pintar coisas sertanejas, coisa seca, né? Mas assim, como nunca pediram, eu fiz, mas como tem alguém aí pedindo, para mim vai ser um prazer. Não tem, eu não acho que tenha muita diferença do que eu já faço, não. É só dominar a questão das primárias, tá? Eu acho que é isso. Não acho que neve seja difícil. Sinceramente, eu não acho. Mas eu nunca pintei. Mas até um desafio bom, viu? Até gostei de ouvir isso aí. Para mim foi um desafio, né? Eu gosto de desafio. Eu gosto de pintar coisas que eu nunca pintei antes. Para mim é interessante. Quando alguém me desafia de alguma coisa que eu nunca fiz, eu gosto. Dizer algumas coisas que eu nunca pintei, que eu fujo, que eu corro, tá? Eu tenho medo de pintar, medo mesmo.
abacaxi, quando eu penso naquela pele do abacaxi, eu já estou correndo 10 léguas de perto. Outra coisa, pinha, né? Aquela pele da pinha toda, com aqueles efeitos, né? Daquela textura, né? A pinha, tá? Outra coisa, jaca. Nunca pintei uma tela de jaca, nunca pintei uma tela de abacaxi e nunca pintei pinha. Vocês tiverem pintado, vocês aí estão melhor do que eu. Nunca pintei e não sei se provavelmente algum dia eu pinto, não sei. Espírito Santo, Lourdes, Vila Velha. Deixa eu ver quem foi que falou comigo rapidinho. A gente já está excedendo um pouco aí o tempo da live. Neve, Gosto Silva, Ismael Jesus, boa noite. Maria Helena, boa noite. Laura Ivana, já falei. Anselmo, boa noite. Domingos Sávio. Domingos Sávio está aí, né? Boa noite, Domingos. Domingos Sávio, boa noite, professor. Tem uma olhada aí já, deixando o joinha. Beleza, Domingos. Laura Ivana, montanha, uma casinha. Essa questão de montanha, casinha, tem que se ligar também que tem a questão da harmonia também, né? Agora, como fazer uma cor bem escura aqui? Um verde bem escuro é só pegar, ó, vermelho e botar bastante verde nele, que você já consegue trabalhar aqui, ó, bem um tom bem escurecido, tá? Pra depois você fazer um fundo aí. Verde e vermelho, só. Esse vermelho, esse verde escuro é necessário para dar profundidade, beleza? Verde e vermelho. Eu uso muito verde e vermelho. Quando eu estou usando rosa, fazendo rosa, eu uso muito verde e vermelho. Quando eu quero fazer um vermelho escuro, eu boto mais vermelho do que verde. Quando eu quero fazer um verde escuro, eu boto mais verde do que vermelho. E eu uso muito verde com vermelho aí em tela de rosa, porque esse contraste entre o escuro e o claro dá muita beleza ao quadro. Por isso que eu gosto de brincar com essa coisa do verde e do vermelho. Vocês também podem fazer isso, tá? Deixa eu ver aqui, foi que alguém falou, não consegui ler. Não se esqueça de proteger sua... Ah, não veio não, deixa eu ver aqui. Estou pensando em parar de pintar porque as coisas estão ficando caras e não tem como manter. Verdade, tá ficando caro mesmo. Eu não tenho essa opção, né? Infelizmente, Domingo Sávio, eu não tenho essa opção de parar. Para mim, essa opção está fora de cogitação, porque eu já pinto há 21 anos. Pintar é minha vida. Teve um período da minha vida que eu ia parar, né? Porque muita gente me dizia que pintar não tem futuro, não tinha futuro, que eu estava perdendo meu tempo. Eu ainda era jovem, né? Bem jovem. E aí eu acreditei nessas pessoas e tentei parar. Tentei. Mas, graças ao meu bom Deus, eu não consegui, tá? Eu não consegui parar. Aí, não deu. Espelho d'água não é difícil, tá? Espelho d'água é uma das coisas mais fáceis que tem. Eu acho assim, sabe, Domingos, né? Domingos. Eu acho que você poderia até não fazer da arte o seu sustento, né? Tentar seguir um outro, ter uma outra profissão paralela para se sustentar. Mas eu acho que se você for parar de pintar, você não vai ser feliz. E se a arte já tiver contaminado, né, como ela me contaminou e contaminou muitos aí, você não consegue mais ser completo, né? Eu não conseguiria mais viver sem arte, não tinha mais como. Mesmo que eu tentasse, mesmo que eu quisesse, não tinha mais como, né? Eu realmente fui
tomado de tal jeito pela pintura, pelo desenho, que para mim não é mais hoje uma questão de escolha. Para mim é meio que uma coisa viciante, eu não consigo. Vocês têm ideia? Vocês têm ideia? Agora é 8 horas. Pessoal, eu estou aqui pintando desde 10 horas da manhã. Desde 10 horas. Eu desci para almoçar e voltei para cá. Então, essa é a minha rotina diária. Então, eu pinto todo dia, de domingo a domingo. Eu pinto, tá? De domingo a domingo. E eu pinto cerca de 10 horas, 8 horas por dia. Por dia, todo dia. Todo dia, de domingo a domingo. Feriado das crianças, independência, dia do bombeiro, dia do professor, dia do aluno, dia do colégio, do dia que vocês pensarem, eu vou estar aqui pintando, tá? Então, essa é a minha rotina diária. Para mim, é uma dependência que eu já tenho, que não tem mais para onde correr. Então, agora eu vou pegar esse outro amarelo aqui, que eu chamo de amarelo transparente, tá? O número dele é 110. Vou colocar um pouco dele aqui. Agora eu vou começar a parte das pérolas. Eu voltei para o meu pincel, ó, voltei para o meu 4-2-4-14, para agora fazer pétalas, tá? Eu vou começar pela rosa amarela. Então, vou pegar aqui o amarelo transparente, vou botar ele aqui embaixo, vou jogar um pouco de branco nele, 110, pessoal, não tenho 110, usa o cádmio. Não tenho cádmio, usa o indiano. Não tenho indiano, usa permanente. É complicado viver só de arte, tá? Você tem que entrar no mercado, tem que estudar o mercado, tem que... é tanta coisa. Então pega aqui essa parte aqui, ó. Pega o pincel, coloca aqui, puxa para cima, ó. Presta atenção agora aqui. Vamos lá. Tá aqui um pouquinho de branco. Pega aqui, puxa para cima, ó. Lembra que eu fiz esse traço aqui, né? Agora vai lá com a tinta amarelo com um pouquinho de branco. Puxa aqui para cima, ó. Puxou para cima. Vamos tentar aprender a fazer pétalas agora, tá? Puxei para cima, professor. E agora? Ó, puxa para cima. Puxou para cima. Todo mundo puxou. Puxou aí. Puxei aqui, tá? Agora você vai pegar um pincel. Deixa eu achar aqui o pincel que eu quero. Qualquer um, mas eu queria um específico. Tá aqui, já achei. Pronto. Você vai fazer um pontinho aqui, ó. Tá vendo essa linha aqui? Aqui, ó. Você vai fazer um ponto aqui, ó. Vou fazer, tá? Vou fazer para todo mundo ver o pontinho. O que diabo é esse pontinho? Vou falar que nem pernambucano agora. Que diabo é esse pontinho? O que é esse pontinho aí? Esse pontinho é nada mais, nada menos do que o talo da rosa. Ok? O talo da rosa. Então, vou marcar aqui o ponto, ó. Marquei aqui o ponto. Não sei se vocês estão vendo. Não sei, vou marcar ele maior para todo mundo ver. Ele aqui, ó. Me digam aí se vocês estão vendo lá o ponto. Coloquei um monte de tinta nele aí para vocês verem, tá? Eu coloquei esse monte de tinta por causa de vocês. Mas quando você for fazer, não bota essa tinta toda, não. Todo mundo está vendo ali aquele ponto. Quem está vendo, diga, estou vendo. Ou então diga sim. Agora vamos entender o que é aquele ponto para você não achar, dizer assim, ó, o professor estava dando aula de rosa e inventou um ponto lá que ajudou. Não estou inventando nada, viu? Estou inventando nada. Isso aí é o talo da rosa. É onde estão todas as pétalas presas, todas as pétalas da rosa estão presas a esse ponto. Qualquer rosa que não tiver presa a esse ponto, ela vai cair da flor, ela vai soltar.
Então, tudo está preso a esse ponto. Então, vou pegar aqui o amarelo, pegar aqui um pouco do amarelo indiano e um pouco do amarelo transparente. Seja bem-vinda ou bem-vindo, deixa eu ver quem foi que falou. Geisa. Estou meio resfriado hoje, mas vamos lá. Do nada, porque eu tenho meio uma rinite alérgica e hoje deu uma chuvinha aqui. É quando chove eu fico desse jeito. O tempo muda, né? A temperatura cai e já vi. Pronto, presta atenção. Tudo vai sair e tudo vai para esse ponto. Então eu vou fazer aqui uma pétala, ó, vou botar uma linha reta e vou puxar para cá. Ó. Percebam que ela vai para o ponto. Estão percebendo aí? Deixa eu colocar o mais perto que eu puder. Mais perto mesmo. Quero que vocês entendam mesmo esse processo aí. Pronto. Mais perto do que isso, só se eu colocar dentro da tela. Então, ó, essa pétalazinha aqui, ela veio para o ponto. Ó, direção ao ponto, tá? As únicas que não vão puxar o ponto é a que estão em cima e embaixo. As outras... todas vão em direção do ponto. Todas saem do ponto e todas vão para o ponto. Então, vou criar aqui de forma aleatória, uma pétala aqui embaixo. Como ela está embaixo do ponto, então ela não vai para o ponto. Por quê? Porque ela está embaixo do ponto. Está tão perto que eu não estou nem conseguindo passar a mão. Deixa eu afastar um pouco. Não está nem cabendo o pincel aqui, tão perto que está. Bom, percebam que essa pétala, ela não foi até lá fora, ela ficou aqui, ó, tá? Essa daqui também não foi até lá fora, ela ficou aqui, ó. Estão vendo aí? Por que ela não foi para o ponto, professor? Porque ela está embaixo do ponto. Já essa daqui, ela vai sair do ponto, ó. Ela vai para a direita, ela vem para cá, ó, e aqui ela sai. Mas percebam que ela saiu em direção do ponto. O ponto é a pé, é a talo, tá? O ponto é o talo. Para você não dizer que eu inventei, que eu criei um tal de ponto, o ponto é o talo, beleza? Agora eu vou criar uma pétala aqui, ó, ó, aqui. Presta atenção. Estou criando ela e ela vai apontar para quem? Para quem ela vai apontar? Diga aí. Pode falar, tá? É bom vocês falarem porque vocês memorizam. Ela vai para o ponto, exatamente. Muito bem. Show de bola. Ó. Em direção ao ponto. Como ficou fácil, né? Agora eu vou fazer uma pétalazinha aqui, ó. Ó. Ó, ela sai do ponto, ó. Olha para onde é que ela está apontando. Para o ponto. Ela tem que apontar para o ponto. Que ponto é esse, professor, que eu nunca ouvi falar antes? Esse ponto eu não estou inventando. Ele é o talo, tá? Ele é o talo da rosa. Então, ó, ele vem para cá. Tudo tem que ir para ele, tudo vai dele, ó. Então vou criar uma pétala aqui, ó. Ó. A pétala vem da onde? Olha a direção dela. Olha a direção dela, para onde é que ela foi. Todo mundo tá vendo aqui, ó. Ó. Também para o bendito ponto. Eu não estou inventando esse ponto, não. Ele é o talo da rosa, tá? Para depois você não sair por aí dizendo que eu inventei agora um tal de ponto. Eu não inventei nada. Lembra quando eu disse, quando está embaixo não precisa? Então aqui eu vou criar uma pétala, ó. Quando está embaixo, não precisa. Nem quando está embaixo, nem quando está em cima. Só precisa as que estão à direita e as que estão à esquerda.
Só, mas acho que estão em cima. E acho que estão embaixo. Não precisa ir para o ponto. No caso, essa daqui, ó, não precisa ir para o ponto. Por quê? Porque ela está embaixo do ponto. Eu já vou ajeitar essa rosa, vou deixar ela prontinha, tá? É porque essa tela aqui, infelizmente, ela não é das melhores. Dava para fazer um trabalho bem mais bonito se eu tivesse ou fazendo no gold sobre magro, dava para fazer também muito bom, ou se eu tivesse pintando com a tela que não fosse tão seca, né? Ela absorve a tinta muito rápido. E aí fica enganchando, não sai fácil, ela prende. Aí complica um pouco, ela amarra, né? A tinta fica amarrando. Aí isso aí tá interferindo um pouco. Não é desculpa não, tá? É sério mesmo. Porque você não tá aqui fazendo, aí você pode achar que eu tô usando isso como desculpa, mas não tô. Perceba que eu não saio do círculo, tá? Você não pode perder a circunferência da rosa. Agora, essa daqui está um pouco embaixo, então ela não precisa exatamente ir para o ponto. Aqui vamos fazer essa parte aqui indo para o ponto, ó, apontando para o ponto. Vamos fazer essa tela muito bonita. Inclusive, eu já vou deixar ela disponível para venda. Se alguém quiser ficar com essa tela, vai estar nos ajudando, tá? E não tem preço não. Quem disser, professor, vamos negociar essa tela, a gente negocia, viu? E a gente já negocia com frete, com tudo. Tô precisando vender, eu tô querendo ajeitar aqui minha escada. E essa tela eu estou fazendo mais para a questão de aula mesmo. Eu estou primeiro dando forma aqui às pétalas, tá? Daqui a pouco eu vou jogar mais branco para poder marcar melhor a pétala. Olha o ponto, olha o ponto, olha o ponto. Olha aqui a linha reta. Direção ao pontinho, tá? Tudo em direção ao ponto, tudo para ele, tudo vem dele, tudo vai para ele. Ele não é invenção minha, ele é o próprio talo. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha. Aqui, ó, pontinho, pontinho. Cadê você, pontinho, pra cá? Vou girando o círculo, ó. Quando eu colocar o branco, é que vocês vão ver como vai ficar bonito. Olha o ponto. Olha ele ali, ó. Vou fazer um giro, ó, como se eu estivesse tentando chegar nele, ó. Já eu vou acender, tá? Com branco, aí vocês vão ver como vai ficar bonita essa rosa. Vamos acrescentar um pouco mais de branco e aí vocês vão ver como vai ficar bonito. Eu acho que já tá dando para ver a beleza, mas quando eu acrescentar aqui a quantidade maior de branco é que vai dar para ver melhor. Olha ele aqui, ó, vou pensar sempre saindo dele, ó.
Tudo sai dele, tudo vai para ele. Ele é o centro das atenções. Olha ele aqui, ó. Já mira nele, tá? Já mira nele. Você já sai mirando para chegar nele. Nada de pétalas perdidas indo para qualquer lugar. Todas as pétalas vão em direção ao ponto. Todas. Sem exceção. Com exceção só as que estão em cima dele e as que estão embaixo dele. Olha aqui, ó. Ó. Aqui já nem tanto, porque aqui já está em cima dele, ó. Agora eu vou terminar essa rosa para vocês sentirem já uma rosa pronta, beleza? Deixa eu já dar uma escurecida aqui no, nos arredores. Aqui tem uma entrada que pertence à rosa vermelha. Aqui eu tenho umas entradas também, né? Eu já vou aproveitar para fechar. Aqui no meio eu já vou dar uma leve escurecidazinha a mais. E agora eu vou colocar bastante branco para a gente deixar a rosa prontinha, tá? Vamos lá agora terminar a rosa. Vamos terminar já uma. Deixa eu só fechar aqui essa parte. Agora vamos fechar uma, tá? Agora eu vou pegar aqui, ó, muito branco, vou botar aqui no amarelo, uma quantidade de branco maior para a gente poder já fechar uma rosa. Vamos deixar já uma pronta. Acrescentar aqui mais branco. Pronto, agora eu já posso ir aleatório, né? Porque as pétalas já estão todas já determinadas. Agora eu já posso, ó, fazer livre, eu já desenhei as pétalas. Agora eu não preciso mais ficar preocupado com direção de pétala. Agora eu já posso ir direto, porque eu já determinei, né? Fazer uma pétala, uma flor rosa, para ver se no rosa dá para vocês verem melhor essa questão do pontinho, né? Talvez a rosa amarela não tenha dado para ver tão bem quanto vai dar para ver na rosa rosa. Percebam que não teve muito segredo para a pétala, a não ser o ponto, né? O ponto é que é o segredo. Se tem algo, se tem algum segredo aqui, se tem algum pulo do gato, como o pessoal gosta muito, né? De dizer que tem sempre um pulo do gato. O pulo do gato aqui, o único pulo do gato que tem aqui, é a questão do ponto, é fazer tudo indo para o ponto. Esse é o único segredo que existe aqui, é esse, que inclusive é um segredo que muita gente não sabia, né? Quem é que não sabia, por favor, diga aí quem é que não conhecia essa questão aí do ponto. Quem é que nunca tinha ouvido falar, né? Nunca tinha presenciado essa questão do movimento da direção aí da pétala. Eliane disse que não sabia. Olha, agora tá sabendo, né, Eliane?
Mais alguém aí não sabia? Dá para suavizar mais, tá? Para deixar ela bem suave. Ó. Vai mexendo aqui no entre as pétalas para deixar ela bem suavezinha. Teve gente que disse que não sabia e gostou de saber, né? Mas para gostar tem que ver se o resultado ficou bom, né? Se você acha que a rosa ficou boa, você segue. Se você achar que não... Se eu fizesse ela no Gordo Sobre Mago, fica mais bonita ainda, né? Por isso que eu gosto tanto do Gordo Sobre Mago, porque eu acho que outras técnicas são bonitas, mas o Gordo Sobre Magro é insuperável. Para mim é a melhor técnica que existe. Pois é, olha aí, o Zé também já conhecia sobre o ponto, né? Coisa boa, né? O ponto nada mais é, pessoal, do que o talo, né? O talo da rosa. Beleza? Vamos fazer agora uma rosa rosa, porque eu acho que a rosa rosa vai ficar mais fácil de ver, né? E aí a gente vai entender de novo. Vamos lá. Então, eu vou marcar aqui o ponto de novo. Na rosa rosa vai ficar mais visível. Olha como o ponto agora ficou mais visível. Vamos ver lá para vocês aprenderem a fazer rosa. Vamos lá. Pronto. Aí fica faltando ver as cores, né? Deixa eu só já mexer na cor aqui para você ver. A cor vai ser só a magenta com um pouco de branco e um pouco de amarelo, tá? Só um pouquinho de amarelo no branco. Beleza? Vou pegar até desse amarelo aqui, ó. Já que eu não vai dar tempo de fazer as outras rosas, não. Só vai dar tempo para fazer essas duas, tá? Não vai dar tempo de terminar, não. A hora já avançou muito e aí a gente vai parar nessa. Então vamos lá, vou acrescentar aqui o branco, preste atenção. Segredo também é esse aqui, ó. Pincel, ó, bem fechado, estão vendo aí? Como se fosse uma navalha, tá? Aí você vai pegar aqui embaixo, ó, aqui embaixo, e vai puxar para cima. Vai puxar para cima. Vou pegar aqui o vermelho com branco. Deixa eu botar aqui mais branco. Não vai dar para terminar ao vivo, tá? Infelizmente, não vai dar para terminar ao vivo, porque a hora passa muito rápido. Não sei o que é que acontece, que quando a gente está fazendo o que a gente gosta, a hora não passa, a hora voa, né? A hora voa. Mas eu vou filmar o resto, viu? Vou filmar o resto, ó. Vou pegar aqui, ó, do ponto para cima, eu vou pegar e vou puxar, ó. Então, se liga aí na técnica. Vou pegar aqui, isso aqui é amarelo, branco, branco, vermelho e um pouquinho de amarelo. Puxar aqui para cima, ó. Então, puxa aqui, ó, pega aqui. Puxa para cima. Até aí todo mundo entendeu, né? O pincel tem que estar assim, ó. Como uma navalha. Ele não pode ficar aberto. Ele tem que ficar bem fechadinho. Beleza? Bem fechado. Agora eu vou marcar o ponto de novo. Ele sumiu. Vou marcar ele aqui. Agora eu vou começar, ó. Vou botar uma pétalazinha aqui, aí ela já está em direção ao ponto, tá? Ela já o ponto está aqui, ela já veio, puxou para o ponto já. Ó, o ponto está aqui, eu já vou botar uma pétalazinha aqui, eu já vou, ó, apontar para o ponto, tá? Agora eu vou puxar uma pétala aqui, ó. Olha para onde é que ela vai apontar. Olha. Sempre em direção ao ponto.
Você não precisa ficar preso a fazer pétala X primeiro, não. Pode fazer qualquer um. Agora, ela tem que ir em direção ao ponto. Ou ela vai para o ponto, ou ela vem do ponto. Agora tem que manter o círculo, tá? Não pode fugir muito do círculo, não. Senão a rosa fica toda empenada. E a rosa, ela é realmente circular. Ela é como uma bola de golfe. Como uma bolinha de ping-pong. Ela é redondinha. Pronto. Agora eu vou para outra pétala aqui, ó. Olha. Vamos colocar... aqui, ó, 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 para onde é que ela aponta. Olha para o ponto. Sempre apontando para o ponto. Não importa onde a pétala esteja, só com exceção a que estiver embaixo e a que estiver em cima. Quantas pessoas vocês acham que deveriam estar assistindo essa live? A gente hoje está com um público bem legal, né? A gente tem aí 40 pessoas... aproximadamente. Pois é, sempre uso paleta reduzida. Refúgio. Refúgio, boa noite, amigo Alexandre e todos os presentes. Lourdes, Val, prazer, suas rosas são belíssimas. Obrigado, Val. Marli, estás delicada demais. Iris, eu sabia, mas não sabia onde era. Beleza. Então vamos lá. É bom saber que eu estou ajudando vocês, tá? Fico muito feliz por isso. Não precisa usar muito branco agora, não. Agora se liga na direção da pétala, tá? Se liga aí. Então tinha gente que tinha muita dúvida, né? Muito medo, professor, onde é que eu boto a pétala, tal? Então aí tá a explicação, né? Aí está a explicação. Para onde é que você coloca cada direção de pétala? Que eu acho que a parte mais difícil é você posicionar a pétala. Para muita gente o difícil era esse. Para onde é que eu puxo a pétala, né? Não sabe. Agora aqui, ó, ó. Sempre na direção do pontinho. Aí já fica mais fácil, né? Beleza. O meu público hoje está ótimo, galera. Geralmente minhas lives... teve live minha da 7, da 8, da 10, da 15, da 20. E às vezes eu percebo também que é porque eu não tenho mantido uma regularidade, né? Não é pela qualidade, não. É pela falta de regularidade. As pessoas ficam sem realmente saber quando é que vai ter, quando é que não vai ter. Mas é porque, assim, como eu vivo exclusivamente de arte, né? Eu não tenho outra fonte de renda. Às vezes eu estou meio ocupado, às vezes eu estou terminando tela, às vezes eu estou... no corre-corre para entregar algum trabalho. E aí acontece que eu não consigo parar e ficou meio corrido para mim esses dias. Mas eu pretendo sim continuar, tá? Eu gosto muito de estar aqui com vocês. Eu acho que uma das coisas que eu mais gosto é estar aqui pintando junto com vocês, explicando. Eu realmente dou aula, não é por nada, é porque eu gosto mesmo. Eu gosto de ensinar o que eu aprendo. Eu poderia estar escondendo isso aqui, ensinando só meus alunos, mas eu gosto de ensinar todo mundo, né? Eu gosto que as pessoas aprendam mesmo. E o que eu puder ensinar, que eu posso ensinar, eu ensino, tá? Eu tanto ensino para os meus alunos, como ensino também para quem não é meu aluno. Eu
não tô muito nem aí, né? Às vezes eu acho que às vezes até o pessoal pode achar ruim, né? Diz, ah, eu pago e o professor às vezes. Mas é porque eu gosto muito dessa coisa ao vivo, desse bate-papo, né? Às vezes eu sinto falta disso nas aulas gravadas, né? Porque não tem aquela interação. E aqui a gente tem essa interação, tem esse diálogo, tem essa coisa de perguntar e responder. E isso eu gosto muito disso. Às vezes na gravação eu sinto falta disso. Eu sei que não tem, né? Aula gravada não tem. Sinto falta também das minhas aulas presenciais, né? Com meus alunos. Mas eu não voltei ainda. Não voltei porque até os lugares onde eu dava aula fecharam, né? Fecharam mesmo. Obrigado, Rita. Ó, aqui eu coloquei menos branco, né? Porque aqui é a parte da sombra. E aqui, ó, eu já estou colocando um pouco mais de branco. Mas sempre ligado na direção aí da... Essa tela não está ajudando, tá? A verdade é essa. Não, a tela não está ficando tão bonita como eu gostaria. Porque, infelizmente, esse tecido ele não favorece lá prima. Aí ele é um tecido que não está favorecendo. Talvez a rosa nem fique tão bonita quanto poderia, porque ele não favorece. Esse tecido, ele não está ajudando. Eu sei que tem gente que acha que tecido, é tudo igual, isso é desculpa, mas infelizmente não é, tá? Esse tecido ele é muito bom para gordo sobre magro, tanto que eu faço telas muito bonitas nesse tecido, mas... Aqui eu estou sentindo ele não está cooperando muito, ele tá, a tinta está ficando meio... Às vezes amarra, às vezes ela fica criando um volume desnecessário. Eu tenho um tecido aqui que ajuda muito no La Prima, mas acabou. Não tem mais não, usei tudo. Ele é muito caro. Por isso que ele é tão bom, porque ele é um pouco mais caro, né? Eu peço desculpa também por essa musiquinha aí, né? Meio sonolenta. Já teve gente que reclamou dessa música. Pessoal, aquela música dá até sono. Mas é porque não dá pra ser outra. Se eu botar música aqui, o YouTube trava meu... Trava minha live, tá? Não pode, por causa da questão de direitos autorais. Se a gente botar música aqui, trava tudo aí. Não pode, tem que ser só som da natureza mesmo. Não tem pra onde correr não. Então, quem não gosta dessa música, felizmente, tá? Não tem o que fazer não. Não dá pra ser diferente. Porque se eu colocar a música aqui, trava tudo. Aí tem que ser som da natureza. Embora seja La Prima, não significa que seja tão rápido, né? Sim, eu estou usando tinta óleo. Tudo aqui é óleo, tá? Tinta óleo, pintura La Prima, eu tô começando e terminando tudo de uma vez só. Lembrando que eu estou trabalhando agora a questão da luz, né?
Ó, quem dá a beleza da questão do formato aí é o círculo, aquele primeiro círculo que eu fiz. Então, eu tento manter a flor dentro do círculo. E tem também a questão do ponto. É ele que direciona as pétalas, tá? Deixa eu colocar aqui um pouco mais de branco. Percebam que nosso quadro não está tão parecido com a referência, porque referência é só referência, não é para fazer igual não, tá? Não precisa fazer igual a referência. A referência é só para você ter uma direção, somente. Não é para fazer igual, beleza? Agora deixa eu trabalhar também uma folha. Trabalhar aqui algumas folhas. Tudo com o mesmo pincel, não precisa mudar de pincel. Ó, a pincelada é de dentro para fora. E a outra de fora para dentro. Deixa eu afastar um pouquinho para vocês verem melhor essa parte aí da flor, da folha, né?
Vamos deixar já essa parte das folhas prontas. Oi! Não, ele deve estar trabalhando já. Consertou? Consertou? Oi? Consertou? Ah, já é? É. Ele ligou pra mim, mas quando ele liga, aí fica uma travação. Nunca fica. É porque eu tô fazendo uma live agora, viu? Não, eu tô dizendo não, porque quando ele ligou pra mim, ele ligou pra tudo, foi. Foi. Minha irmã falando comigo. Que o carro do meu cunhado quebrou na rua. Aí ele ligou pra mim. Porque não tava conseguindo falar com ela. Essa parte das folhas eu acho mais simples, mas eu sei que não é tão simples assim. É um quebra-cabeçazinho que você só vai aprender com o tempo. Mas eu vou ver se eu pego uma tela aqui para ver se eu dou uma aula rápida aqui para vocês. Essa questão da folha é muito delicada e é bonito, né? É bonito. Olha aí como tá ficando bom, né? Ó aquele volume que eu dei lá no fundo, ó, como ele é importante, né? Por isso que eu disse a vocês que é muito importante trabalhar aquele volume lá no fundo. Nem no começo que eu disse isso. A questão da rosa é essa aqui, ó. Você vai andar em linha reta, ó, pelo meio. E aqui você vai fazer isso, vai fazer um movimento abrindo para o lado, ó. Um vai de dentro para fora e o outro vai de fora para dentro. Um vai e outro vem, ó. Um vai e outro vem. Um vai. E o outro vem. Aqui, ó. Um vai. Vermelho, azul e amarelo também nas flores, tá? Nas folhas. Bota a folha um tom de vermelho,
Folha com tom de verde, folha com tom de amarelo, bota folha de toda cor. Ó, um vai e outro vem. Um vai. E outro vem. Botar essa aqui pra cá é melhor. Agora eu vou usar um pouco mais de branco para dar um pouco mais de luz. Tô usando mais branco aqui, ó. Aí eu volto pra cá, ó. Dá uma puxada só, tá? Fica fregando muito não. Fecha bem, ó, pra ficar assim, ó, ó, como se fosse uma lâmina. Aí vem aqui, ó, coloca aqui e faz isso, ó, ó. Professor, isso é fácil? Não, tá? Não vou enganar vocês, eu tive que treinar um bocado pra chegar aqui. Hoje é fácil, né? Hoje eu tô aqui meio que no automático, nem penso mais, já vai direto. Mas no começo não foi fácil, tá? Eu apanhei, tentei, errei, fiz de novo, não deu certo, fiquei fazendo. Até uma hora chega, né? Uma hora chega. Aí quando chegou minha hora, eu comecei a fazer, fui gostando. E consegui aí desenvolver bem essa parte. Faço meio que já no automático, nem penso muito mais. Tô aqui, ó, pintando. Já não penso tanto. Por quê? Treinamento, né? Treinamento. Então não existe mágica, tá? Pare com essas coisas de querer achar. Eu já falei isso aqui ainda agora, vou repetir. Mágica é ilusão de ótica, não existe mágica na pintura. Não, quando você vê uma coisa muito mágica, desconfie, né? Desconfie, porque eu, sinceramente, eu pinto aí há 21 anos e eu não encontrei nenhuma mágica até agora. Tudo foi com muito trabalho, muito suor, muita dedicação. Depois fica fácil. Depois fica fácil, é que nem a tempestade, né? Você sofre, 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 mas depois vem a bonança, tá? Deixa eu ver o que foi que falaram comigo aí, que por aqui eu não consegui ler não. Deixa eu ver aqui. Sim, deu pra ver, está ficando lindo, é fantástico. Boa noite, Alexandre. E isso que estão assistindo aqui. Não entendi não, viu? Mas isso não entendi. I don't know, understand. Concentrado. Mas eu vou ensinar aqui a folha, tá? Não vou deixar vocês na mão, não. Vou explicar aqui já já. Jamais eu vou deixar vocês aí voando, né? Jamais. Tô aqui pra ajudar e vou ajudar. Vamos lá, vou pegar uma tela ali em branco pra ajudar vocês a aprenderem a pincelada da folha.
sei que já passou da hora, né? Já deu minha hora, mas meu compromisso não é com hora, meu compromisso é com vocês. Essa tela está ficando bonita, mas olha que a tela não está ajudando muito. Se fosse uma tela talvez mais macia, ficasse ainda um pouco melhor. Apesar que eu também não gosto muito de Laprima, eu prefiro seguir as regras, passo a passo. Quem me conhece sabe que eu gosto de pintar mais... fazendo todo o passo a passo, né? Que são 5 passos que eu ensino e é o meu caminho preferido, é seguindo o passo a passo. Deixa eu colocar aqui mais um pouco de branco. Essa live é agora tá rápido, né? Agora falta quase nada para terminar. Falta só as flores mesmo. Puxada, ó. Eu vou tentar ensinar para vocês aqui como é que é essa puxada. O segredo dela. Ela tem um segredo, essa puxada aqui. Não é de qualquer jeito não, viu? Vou ensinar para vocês como é que vocês treinam essa puxada. Então, o movimento da puxada é mais ou menos assim. Aqui tem a folha. Você vai pegar o seguinte, você vai fazer como se fizesse isso, ó. Como se estivesse puxando de lado. Então, o pincel ele vai andar para frente e vai fazer isso. Ó. E aqui é o contrário. Ó. Então, o pincel para lá ele vai. E para cá ele vem. Que é exatamente o que a gente vai fazer aqui. Deixa eu pegar só uma telinha aqui rapidinho. Só para dar uma luzinha aí a vocês. Eu apago. Presta atenção aí. Tem um esquema seguinte, ó. Você vai. O esquema é esse aqui, ó. O pincel primeiro tem que estar assim, ó. Ele não pode. Olha a diferença. Olha a diferença. Perceberam a diferença? Tem que estar assim, ó, fechadinho, tá? Pode ser um pincel desse aqui. Como é que você vai fazer com um pincel desse aqui? Não faz, né? Tem que estar assim, ó. Como uma navalha, tá? Essa é a primeira condição. Aí depois você vai fazer isso aqui, ó. Você vai pegar uma linha reta, ó. Vai fazer esse movimento aqui, ó. Segue reto e faz isso, ó. Entenderam aí? Ó. Segue o lado fino, abre para o lado grosso e isso. Entenderam aí? Deu para entender qual é o movimento. Movimento dado. Agora você vai continuar. Ó, outro. Outro. E assim você vai até lá no final. Ó. Entenderam aí? Você pode até fechar mais aqui, ó. Não deixar esse picotado aí, né?
Apesar que a rosa ela tem esse picotadinho aí. Mas o movimento é esse aqui, ó. Agora voltando, ó. Um vai e outro vem. O de cá vai para lá e o de cá vem para cá, certo? Então vou repetir aí o processo. Vamos repetir, ó. Esse aqui, ó, primeira condição. O pincel tem que estar, ó, fechado. Pincel velho não dá para fazer isso aqui, tá? Pincel velho não dá, o pincel tem que estar, ó. Então vamos supor que eu não tivesse um pincel desse. Aí eu vou perguntar para vocês, dá para fazer com esse aqui? Dá para fazer com esse? Dá não, né? Por que não dá? Porque tá muito aberto, tem que estar, ó, fechadinho, tem que ter um pincel novo, bem conservado, beleza? Então, ó, a pincelada, pega a tinta dos dois lados assim, ó, fazendo isso, ó, de um lado, do outro, de um lado, aí, ó, fechou, tá vendo? Aí você vem aqui, ó, ó. Tá vendo aí? Agora do outro, voltando, ó. Entenderam? Então é assim que você vai fazer suas folhas. Vou repetir, ó. Agora voltando. Deu para entender ou não deu para entender? Alguém quer que eu repita o movimento? Alguém está em dúvida? Vou repetir só mais essa vez. Primeira condição, o pincel precisa estar fechado, tá? Condição número 1. Se não tiver, não dá para fazer. Não adianta chegar com o pincel assim, ó. Pincel assim é só para espalhar tinta. Não presta, não dá. Tem que comprar um pincel novo que esteja assim, ó, fechadinho. Beleza? Agora você vai pegar o movimento. O movimento é esse aqui, ó. Anda para frente e desce aberto, ó. Engrossa e afina. Tá vendo aí? Vou fazer um bem grande aí para vocês verem, ó. Entenderam aí? Andou, puxou, desceu. Beleza? Aqui foi exatamente o que eu fiz aqui nessas folhas, ó. Foi exatamente o que eu fiz, tá? Então isso aí é quem vai dar a beleza da sua folha. Eu vou fazer um movimento aí em algumas. Se eu quiser jogar a luz aqui, ó, o movimento como é. Agora você pode pegar um pincel como esse aqui, ó. Esse pincel não sei quantos conhecem. Esse carinha aqui, ele serve para dar acabamento, tá? Aqui você vem, ó. Esse pincel é chamado de filete. Thank you.
Aqui eu tô fazendo tipo uns galhos, ó. Usando o filete. Lembre-se que ainda não tem ainda as outras rosas, né, para fazer, né? Falta ainda outra rosa vermelha, a rosa amarela. Agora deixa eu apresentar para vocês e falar para vocês sobre a tela do sorteio. Eu gostaria que pelo menos algumas pessoas que assistiram a live de hoje, não precisa ser todo mundo, claro. Deixa eu só mostrar para vocês a tela do sorteio. Ela está aqui atrás. Aqui, tá? Então, galera, a gente está fazendo o sorteio numa tela para levantar fundos para a construção e mais uma parte do ateliê. A rosa, a flor do sorteio é essa daqui, ó. Essa é a tela do sorteio, tá? Que a gente tá fazendo. Então, essa é a tela que vai ser sorteada. Se alguém que assistiu a live de hoje quiser participar desse sorteio, a gente tem pouquíssimos números aí, tá? Já se acabando. Mas eu tive que adiar por falta de participantes. Então, se alguém aí que está aí quiser participar do sorteio, tem vaga, tá? Tem vaga aí para participar do sorteio. Essa vai ser a tela sorteada. Ela não é de rosas, mas é uma tela 60x80, muito bonita, tá? Muito bonita, olha só. Já imaginou essa tela na sala da sua casa por apenas R$ 20? R$ 20 é o número do sorteio, quanto o valor do sorteio. Temos poucos números, né? Então quem puder adquirir um número, dois números, tá? Vai estar ajudando a gente a fechar a participação aí no sorteio. Então, quem puder me procure, tá? Eu vou colocar aqui o número do meu WhatsApp. Inclusive o número do meu WhatsApp é o número do Pix, quem quiser fazer o Pix, né? E quem quiser essa tela aí na sua casa, vai ter a oportunidade de ter essa linda tela na sua casa. Lembrando que não vai ser só um vencedor, não. Vão ser 4 telas sorteadas, tá? Não deu tempo de terminar hoje, né, a nossa tela, porque... Ó como já tá ficando bonita... Por causa do tempo, o tempo passa muito rápido quando a gente está fazendo o que gosta, né? Mas eu vou filmar o restante e vou deixar disponível lá no meu canal do YouTube. Aí no canal, né? Então eu quero agradecer a participação de todos e todos. Quem puder participar do sorteio, nos ajude nesse aspecto, né? Porque aí vai ser importante para a gente. Vamos marcar aí um outro dia para fazer uma live. Eu vou marcar desde já. Hoje é quinta-feira, né? Hoje é quinta o quê? Hoje é quarta, né? Sexta-feira eu vou sair sábado. Pronto, vamos marcar a próxima live.
para o sábado, tá bom? Então essa live aqui da Rosa não vai ter, eu vou filmá-la, concluindo, e vou marcar uma live com vocês de 18h30, aqui mesmo no YouTube, tá bom? Então agradeço a atenção de todos, e fiquem todos com Deus, e até, Deus abençoe todos vocês, quem puder participar, também tem os nossos cursos, né? Curso de desenho, curso de flores, curso de paisagem, natureza morta e pássaros. Quem puder participar do nosso curso, com certeza não vai se arrepender. O conteúdo é dado de forma bem explicada, tá? São muitas aulas. Então venham fazer parte conosco dessas turmas. Então é isso. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau para vocês, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau.